¡Correte! ¡Correte, flaco! ¡Dale, guacho! ¡Salma gordo acá, eh! Caralho, mano. É otário, é otário. Bueno, vamos, vamos a. Vamos, sígame, sígame, sígame. Let's go, let's go. Ele tá vindo, ele tá vindo, ele tá vindo. Ai, caralho, ele vai vir. Este tiene, tiene problema mental el chico este, eh. Va, dale, bailen, ya bailen, ya bailen, ya bailen, dale, dale, dale. Dale, Perrix. Vamos. Oh, Rafa. Mira, online. Muito burro, tá peleando, cara, tá moral, peleando. Tá, ya sé que hay gente, estúpido. No tengo arma yo, no tengo arma. Não tem arma. Mano, dá um TK nele, cara. Pra caralho, filho da puta! Deixa eu tentar induzir. Tentar induzir ele com o carrinho. Entra no carrinho, entra. Não, não, não. Deixa que entre, deixa que entre. El burro, el burro. É muito burro. Não vai fazer. Meu Deus do céu. Olha aí, Larnito, erro de puta. Aí, chegou a Rafinha. Pronto. Erro de puta, Larnito. Muito burro, cara. Não percebeu até agora. Vamos sair do jogo e deixar ele sozinho. Companheiro, te vai salvar? Não, mais gente, mais gente! What the fuck? Eu estou aí com você. Olá. No, el compañero. Este chabón tiene problemas mentales, pero graves. No, si es que... Este chabón tiene problemas mentales. La mamá no pidió aborto porque no está legalizado. No, no es nada. Después, cuando venga Rafa. Alô, tô abrindo o jogo aqui. Opa! Larnito tá animado hoje, hein? Deu o cu, Larno. Larnito. Larnito. Mira a Rafa. Mira a Rafa. Sim. Nossa! Esse é o C. Não, não é gracioso. É muito feio esse. Não te pode comprar esse, é horrível. Grotesco, cara. Burrico igual o Larnito. Não! Nossa, asqueroso, cara. Não! É o Carlos Alberto de Nóbrega, velho. Não! Não! Oh, cara, que degolado, mano. Ele tá gemendo, ela tá encorrendo, ela tá encorrendo. Para que o Davi cair na minha frente antes de levantar, vou fazer essa do burrinho, mano. É, ele vai se ferrar. Caralho, mano. Você tá chupando rola, Larnito? Chupa rola, isso. Larnito, você tá chupando rola? Não, você. Você. Meu objetivo vai fazer o máximo de barulho na cabeça do Bigode. Chora de bem, mano. Tô ouvindo uma risada aqui, velho. Nossa. Não, saca isso! Muito boa essa risada, velho. Vamos bailar, Blano, vamos bailar pra ajudar a Dani. Sim, sim, sim. A ganhar seu soldo. Caralho, sempre Dani molestando. Vamos a dançar. Não, venga, não ria, não se ria, não se ria, por favor. Os dois aqui. Porra, mano. Porra, porra. Ok. Olha esse b-boy, eu não vou dançar. Me dá o chudão. Não vou dançar, me dá o chudão. Caralho, mano. Ai, que filho da puta. Mano, porra. Espera, estoy buscando baile.
Foi. Não, pra você... Tem que seguir bailando, siga. Aleluia, mano. Ganhou um shieldão por essa challenge, pelo menos valeu a pena. E tem truco, mira, mira. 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 Mira, outro. Caralho, é um glitch isso, velho? Sim, sim, sim. Outro match. Tem infinitos fortáteis, cara. Como que ele tá fazendo isso? Acho que na hora que ele joga e pega antes de cair, ele pega a sniper, velho. What? Caralho! Não! Não me dê! É. Tem que marcar o squad em São Tomé, mano. Pode caralho, Jay em São Tomé, velho, fudeu. Jay em São Tomé é tocar um terror, cara. Jay em São Tomé é perigoso também, mano. Passei vários carnavais com o Jay, mano. Teve um que foi muito bom, velho. Aquele lado, aquele. Ele perdeu o boot, cagou. Perdeu o tênis, mano. O cara perdeu o tênis, cagou na rua, velho. Ele voltou só com um shortinho, assim, mano. Sem cueca, sem nada, velho. Pra casa lá. Não vai futebol, não. Não vai futebol por quê? Anarquista, né? Não quer. Ah, não, já passaram já. Tá cheio de construção aqui. Vamos seguir o Rafinha. Vamos seguir o Rafinha, que coisa ruim não é, velho. Ah, tá explicado. Se o Rafinha deu a fita, é porque, mano... É, mas o Rafinha tá... Ele tá inconsciente, mano. Ah, não, ele tá... Ó, tá só saindo fumaça ali, ó. Só fumaça ali, ó. Só quem... Você vê como que eu tô, perdeu. Só queimando os noob. Só queimando os noob dog, é. Ah, cara, essa porra, mano. Olha lá. Nossa, dá medo, mano. Medo desse bagulho, mano. Pelo amor de Deus, mano.